Nada, cara, nada. Vamos ver a mulher fazendo sanduíche agora, vovó. Mulher. Vamos ver a Granny fazendo sanduíche agora. Como é que vai ser? Gostoso. Ai, sanduíche gostoso. Então, recebendo bem aqui. Espero que você deixe o like aí, compartilhe o vídeo, tá? Pessoal do canal, deixa. Se gostei. O último vídeo de hoje, né? O canal vai ter jogos de novo. Esses dias de novo. A legenda do cartão de gato. Manda com o Olha aqui, ó. Oh, Ai, meu Deus do céu. Eu tô cheio. Eu quero ir pra casa. Mas eu deixei meus minhões aqui. Deixa eu mostrar. Ficado aqui no negócio da mesa. Ah, eu acho que eu vou por aqui. Não tem nada por aqui, né? Eu deixei o pedido por aqui, eu acho. Saindo a comida, espera aí. Que o que, moço? Meu. Quer o que aí, o senhor? Espera aí que eu já passo a comida. Ele quer isso aqui. Pode ser, velho. Aqui temos sanduíche com mortadela ou com alguma coisa. Oh, você jogou na minha cara. Nem sabia. Jogar na tua cara. Ei, você nem pagou dinheiro. Volta aqui. Volta. Volta aqui, você não pagou dinheiro. Nossa, mano. Dá porrada em tu. O cara não pagou dinheiro pra Granny, a Granny ficou com raiva, meu céu. Eu espero que você goste, tá? Vídeo. Tchau.